Lilian, tu és, uh, enfim, uma pessoa que de idade super nova, né? E, e até aqui a gente pode dizer que, enfim, tem uma, uma trajetória vitoriosa. Uhum. Uh, o, o, quando, enfim, tu olha para trás aí, a gente falou um pouquinho ali no início, né, da, da tua carreira, de como é que foi para percorrer até aqui. É, e tu olha para as pessoas que estão lá ainda. Né, a, da onde tu viesse o que, que tu imagina, assim como que tu enxerga é, poder colaborar de alguma forma né com para essas pessoas assim para se inspirarem e tudo mais como é que funciona isso assim na tua cabeça de eu acho que assim quando eu era mais nova se tivesse uma lilia uhum. <laughs> eu ia emocionar acho que teria sido um pouco mais fácil uhum. Porque não tinha referência, assim, sabe? Aí você pega... Ó, uhum. oh, eu prometi que eu não ia chorar <laughs> e aqui estou fazendo todo é mundo sério. chorar. Se tivesse uma Lilian, uhum. teria sido mais fácil, assim. Acho que eu ia agarrar essa Lilian uhum. e... Deixa eu ver o que ela faz, deixa uhum. eu ver o que ela fez pra não desistir. Porque uhum. a vontade de desistir é muito grande. Porque é muito desafiador, assim. Uhum. É... Quando a gente fala... Ah, eu quero sei lá, comprar um livro, se eu não tenho grana, vou comprar um livro. não tem grana, vou pegar um ônibus. É muito desafiador e ninguém tinha que passar por isso. Assim. Então, se eu tivesse uma Lilian, eu teria me apegado a ela. Como inspiração. <laughs> é, como inspiração, porque é. não é fácil. Não adianta é. falar, ah, foi fácil, estou aqui. É, não foi fácil. E, mas quem está aí, né, vendo, vocês que estão aí, <laughs> é, não desistam, sei que pode parecer clichê. Uhum. Continue estudando muito, porque chega uma hora que começa a florescer. É, eu acho que uma coisa muito importante também é e toda a tua fala, né, é tudo que tu te propõe a fazer, tu dá o melhor. Tu faz Sim. bem feito, <laughs> né? Então, talvez essa também seja uma receita uma do receita. Sucesso. É, e uma eu lembro que acho que foi em 2020, eu li aquele eu e os livros, né? Essencialismo. Hum. E esse livro, assim, ele abriu minha mente de uma forma para você focar no que é essencial para você. Hum. Então, às vezes, a gente quer abraçar tanta coisa, fazer tanta coisa, o que é essencial para você ir para o próximo nível ali, para você conseguir crescer profissionalmente. E tapar os ouvidos, assim, a gente sei que a está, né? É, chega nessa época no Brasil, não sei quando não vai pro ar. É tudo muito tumultuoso de ter, né? E até essa questão do racismo, muita coisa hoje eu absorvo antes de, de ouvir. Porque tem coisas que a gente, deixa a gente muito triste. Então eu falo, nem tudo hoje eu escuto, nem tudo hoje eu, eu me importo. Uhum. Você tem que aprender algumas coisas a olhar pra você primeiro, colocar a máscara, né? De oxigênio uhum. em você primeiro, pra depois salvar outras pessoas. E eu vejo que a gente que vem da, de uma, da comunidade, de famílias mais simples, a gente tem muito essa mania. Não é, uma, não é uma coisa ruim, né? De querer salvar todo mundo, de ajudar todo mundo. Salve você primeiro, fique bem primeiro. Você ficando uhum. super bem, você consegue ajudar outras pessoas de uma maneira mais fácil. Do que seria se tentar ali fazer tudo ao mesmo tempo. Isso é uma boa dica, porque a gente fala tanto né? E mulheres coletivo, também, né? a gente e tem mulheres, isso, né? É. De Puxar. agarrar as coisas, de hum, cuidar. De né? cuidar, a gente hum. tem muito disso, assim. É, de ter tantos papéis, né? A gente conversava né, no, no outro podcast com a Gabi de Matos e, e falando muito sobre isso, assim, né? De ser profissional, de ser mãe, de ter mil e uma coisas, assim. Então, realmente é. Não, não é muito fácil. Não né? é muito fácil, mas de absorver, uhum. assim, de fazer o que é importante uhum. para você. E... Uhum. e uma coisa que é até legal falar, que assim, eu vejo que o meu diferencial hoje é que eu aprendi a ser eu. Uhum. Por incrível que pareça, a gente entra num mercado de arquitetura que é, é né, racista, uhum. <laughs> e elitista, e a gente às vezes quer se encaixar em um mundo que a gente não é aquilo. E a gente acaba sendo infeliz fazendo aquilo. Uhum. Eu lembro que lá no começo, eu fiz um Instagram que era muito padrãozinho também. Ficava, gente, eu me vestia muito padrãozinho. Gente, tipo, eu sou colorida, e quando uhum. eu tô de, de uma roupa neutra, me sinto triste. Não é você. <laughs> Sim, não, não sou é. eu. É. É. Às vezes, sei lá, vou no mercado com uhum. minha blusinha basquinha, mas não sou eu. Então, uhum. é, é tentar ser você que é, que é, parece meio clichê mas quando você consegue se identificar eu sou assim coisas incríveis começam a acontecer as marcas né como vocês se identificam tipo eu gosto dela porque ela é assim hum. tem outras que não vão gostar porque justamente porque eu, por eu sou, por eu ser assim só que a vida fica mais leve hum. né, porque você acaba e vamos combinar Lilian que assim tem aí uma pitada muito grande de carisma né, <risos> <nessa> <risos> vida, né? <laughs> então eu imagino até assim, enfim, como vendedora, né, o quanto tu deverias conquistar os teus clientes, é porque tu és muito carismática, né Então verdade, acho que isso é... gente eu era um sucesso, galera, eu era um sucesso eu sempre fui muito engraçada, e hoje eu me vejo muito num lugar de, de gratidão de feliz, assim de tantas coisas incríveis acontecendo é, ser colunista de vocês eu fiquei super feliz com o convite eu falo, gente Vou escrevemos pra eles, que demais. E essas é coisas vão acontecendo. Eu sempre fui muito é, simpática mesmo, né? <laughs> Acho que vem da. Não, e assim, eu sou. Sa... Quem é louca do signo? Sagittariana com ascendente em câncer. E aí a pessoa é isso, né? Tá rindo, tá chorando, e por aí vai. Não mesmo tempo. Eu até, tenho, eu até tenho uma colinha aqui que eu dei um print do teu Instagram agora falasse assim, Sagitariana. E eu dei um print aqui. Quem é a Lilia Eu então, vou ler. <laughs> Especialista em revestimentos, sagitariana, fervorosa, mãe de gato, professora, aluno, que tem alunos mais em mais de 15 países, criadora da escola do acabamento. Ama cerveja artesanal e dona da maior plataforma de conteúdo independente de revestimento. Então, eu achei sensacional aqui, assim que a o gente resumo. olha. Hein? Muito bom. Agora, falar de eu sei que Sagittariana é super alta. astral. Nossa, super, mas é complicado ser né? Sagittariana às vezes. É. Só <laughs> que a gente é muito impulsivo, é? Né? Hum. Vamos fazer, vamos fazer. Depois eu falo, meu Deus, não planejei direito. Não planejei. <laughs> né? Então, às vezes, eu, né? a gente faz muitas coisas assim no impulso. É... Uhum. é uma loucura. <laughs> Mas você falou que você é muito intuitiva também. Muito Isso intuitiva. É ouvi sua intuição, né? Nossa, sempre. O que minha intuição tá querendo dizer, eu vou pelo caminho, assim. É, sempre fui muito. Eu lembro é. quando eu, eu saí, né, da, do escritório, o pessoal falava do Léo Schettman. É. Nossa, você vai sair daqui pra virar vendedora de piso? Vara, não, não, várias pessoas falaram da minha família. Porque o escritório do Léo é incrível, né, gente? Uhum. Mas era intuição. Era um, era um lugar incrível de trabalhar. Adoro o Léo. Era intuição. Algo dizia que eu tinha que ir pro revestimentos. Olha, nunca imaginei que ia acontecer tudo isso naquela época. Uhum. Nunca imaginei. Que demais, né? Demais. É.